Elas são usadas em arquivamento, catalogação e processos incrivelmente delicados. Contudo, a maioria das máquinas são operadas por pessoas. E além disso, as pessoas montam tudo, desde as pulseiras até os mecanismos. A Rolex coloca a Fort Knox no bolso. Não é de se surpreender que a Rolex preze muito pela segurança. Afinal, ela tem muitos metais preciosos e relógios que valem milhares de reais. Então, se você resolver tentar entrar lá, prepare-se para inúmeras vistorias de segurança dignas de filmes do James Bond. Você encontrará um pequeno exército de especialistas em pedras preciosas na Rolex. A Rolex possui altos padrões materiais usados na fabricação de relógios. O mesmo se aplica às pedras preciosas